A gente está se preparando para começar aqui o show para vocês. Isso aí. Canal do Blue Note, esse convite maravilhoso, muito obrigado. E Ordinários, cantando as mulheres compositoras desse nosso Brasil, um espetáculo Paralelas. Queria falar com vocês um pouquinho sobre o ingresso consciente. Você vai encontrar o link aí na descrição. E aí é só contribuir com quanto você puder, tá bom? Vamos lá então começar? Simbora! Os caminhos paralelos que moldaram a música popular brasileira incluem uma estrada que aparece nos livros de quando em vez, como que por acaso, mas que tem um trajeto próprio e incontáveis obstáculos. Ali é possível ouvir as vozes e instrumentos daquelas pioneiras que não se contentaram com os papéis de musas e intérpretes e ousaram serem elas mesmas as criadoras de canções que entraram para a história da música popular brasileira. Essas mulheres compositoras jogaram no mundo sua maneira de enxergá-lo e acabaram, desta forma, também o transformando. Esse show é dedicado a elas. Me vejo no que vejo, como entrar por meus olhos em um olho mais límpido. Me
olha o que eu olho, é minha criação isto que vejo. Perceber é conceber águas de pensamentos. Sou a criatura do que vejo. Perceber é conceber águas de pensamentos. Sou a criatura do que vejo. Por conta de não estarmos completamente imunizados, nem nossas famílias, ainda não é possível para o ordinário preparar com o tempo necessário de ensaio e tudo mais um show para vocês. Estando assim bem juntinho como a gente gostaria, mas estamos aqui hoje usando a criatividade para mostrar do jeito que é possível o nosso Paralelas. E esperamos que vocês curtam. Vamos lá? Vamos lá. Alguém que só carinho pediu.
você fez questão de não dar, fez questão de negar. Este samba-canção que acabamos de cantar é a composição de maior sucesso de Maísa, cantora e compositora brasileira, conhecida por cantar música de fossa como ninguém. Seu primeiro disco, de 1957, já era totalmente autoral. Mas, para não ser taxada de profissional da música e perder seu lugar na alta sociedade, o contrato com a gravadora não envolvia pagamento. Com o tempo e profissionalização, Maísa se viu obrigada a largar segurança, casamento e status para seguir plenamente a estrada da música. A próxima compositora tocou fogo no cabaré e, depois de uma juventude bastante mutante, continua até hoje surpreendendo, agora no papel de avó escritora. Deixar que me xinguem e tomar banho de sol, banho de sol, banho de sol, banho de sol. Baila comigo, como se baila na tribo. Baila comigo, lá no meu esconderijo. A chuva molhar o jardim, ai, eu fico contente. E na primavera vou brotar na terra e tomar banho de sol, banho de sol, banho de sol, sol. Se Deus quiser, um dia eu morro bem velha. Estourar, quero ver da janela, entrar no pacote de camarote e tomar banho de sol, banho de sol, banho de sol, banho de sol. Como se
Eu só ponho um bebop no meu samba quando o tio Sam pega no tamborim. Quando ele pega o pandeiro e nos abumba. Quando ele aprender que o samba não é rumba. E eu vou misturar Miami com Copacabana. Chiclete eu misturo com banana. E o meu samba vai ficar assim. Quero ver o boogie-woogie de pandeiro e violão. Quero ver o tio Sam de frigideira numa batucada brasileira. Quero ver o tio Sam de frigideira numa batucada brasileira. Vamos lá então. Quero ver a grande confusão. Só ponho um bebop no meu samba quando o tio Sam pegar no tamborim, quando ele pegar e no pandeiro e no zabumba, quando ele aprender mais que o samba não é rumba. E então eu vou misturar Miami com Copacabana, chiclete eu misturo com banana, e o meu samba vai ficar assim. Miu iu. Quero ver o boogie-woogie de pandeiro e violão. Quero ver o tio Sam de frigideira numa batucada brasileira. Quero ver o tio Sam de frigideira numa batucada brasileira. Can, can, can. Can, can, can. Sabada, bada, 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 bada. A música que acabamos de mostrar, você provavelmente já conhece na voz do maravilhoso Jackson do Pandeiro. O que você talvez não saiba é que sua autoria é da esposa dele, Almira Castilho, juntamente com seu amigo swingadíssimo Gordurinha. E o arranjo contou com a inserção de uma música de Chiquinha Gonzaga, a pioneira das pioneiras. Flor de Irimbara é uma flor que se alimenta do que a gente chora. Rompe a terra decidida, flor do meu desejo de correr o mundo afora. Flor de sentimento, amadurecendo aos poucos a minha partida. Quando a flor abrir inteira, muda minha vida. E esperei o tempo certo. E lá vou eu.
es la flor que se alimenta de lo que se llora. Rompe tierra decidida, flor de mis deseos, la vida que se añora. Flor del sentimiento, madurando poco a poco mi partida. Siento que debo cambiar toda mi vida, esperando nuevos tiempos. Y ahora voy, y ahora voy, por ir embora voy, y ahora otro mundo soy. Y ahora voy, y ahora voy, por de ir embora voy, y ahora otro mundo soy. Flor de ir embora, é uma flor que se alimenta do que a gente chora. A terra decidida, flor do meu desejo de correr o mundo afora. E flor de sentimento, amadurecendo aos poucos a minha partida. Sinto que a flor abriteira muda minha vida. Esperei o tempo certo. Esta Pérola de Fátima Guedes foi a última canção a ser gravada no álbum Paralelas. Estivemos em estúdio dias antes de viajar para uma turnê no Japão, num ano em que estivemos mais longe de casa do que nunca, né? Pois é. E que também fomos mais brasileiros do que jamais fomos. Nessa última turnê, nós preparamos de surpresa para os japoneses um arranjo abrasileirado de uma canção bastante conhecida deles, que nós descobrimos ter sido composta por uma famosa artista daquelas terras, Yumi Matsutoya. Achamos por bem alargar as fronteiras da nossa proposta e cantar também o feminino do lado de lá. Manohito no namani aotame ni ima hitori desha ni no otano tasogare semaru machi nami ya kuruma no nagare yokome de koshite ano hito wa mou kizoku koro yo wasuru mo ni uju no denkon obaki na koi yo hayaku aki rame nai kagiri uchi ni wa kaeranai.
te ou no costa mamá. Mati wa din don to zakate yutua. Asuno asa mama cara de nade. Chica te mora uma mai dai. Mas se ela voltar, se ela voltar, que coisa linda, que coisa louca. Algumas pessoas me perguntam, por que usar a palavra feminista? Por que não dizer que você acredita em direitos humanos ou algo parecido? Porque seria desonesto. O feminismo faz, obviamente, parte dos direitos humanos de uma forma geral. Mas escolher uma expressão vaga como direitos humanos é negar a especificidade e particularidade do problema de gênero. Seria uma maneira de fingir que as mulheres não foram excluídas ao longo dos séculos. Seria negar que a questão de gênero tem como alvo as mulheres. Que o problema não é ser humano, mas especificamente um ser humano do sexo feminino. Por séculos, os seres humanos eram divididos em dois grupos, um dos quais excluía e oprimia o outro. E é no mínimo justo que a solução para esse problema esteja no reconhecimento desse fato. Chimamanda Ngozi Adichie. Salvador, do mês de março em Salvador, o verão está no fim, todo mato está em flor e eu me sinto num jardim. Quem sair do Abarreté, uma praia do Flamengo, não de carro, mas a pé, pelas dunas mato adentro. Há de ver belezas tais que mal dá pra descrever. Tem orquídeas gravatais, água limpa de beber, cavalinhas e teios, borboletas e besouros. Lagartos verde-azuis e raposas cor de ouro. Sem falar nos passarinhos, centopeias e lacraus, nas jiboias e nos ninhos de urubus e bacuraus. Vejo orquídeas cor de rosas entre flores amarelas. Dançam cores, vão-se as horas entre manchas de aquarela. Desce a tarde, vem na brisa um cheirinho de alecrim. Canta um grilo, sinto a vida, tudo está dentro de mim.
mês de março em Salvador, o verão está no fim. Todo mato está em flor e eu me sinto num jardim. Em Salvador, o verão está no fim. Todo mato está em flor e eu me sinto num jardim. Quem sair do Abaeté, uma praia do Flamengo, não de carro, mas a pé, pelas dunas mato adentro. Há de ver belezas tais que mal dá pra descrever. Tem orquídeas gravatais, água limpa de beber, cavalinhas e teiús, borboletas e besouros. Tem lagartos verde-azuis e raposas cor de ouro. Sem falar nos passarinhos, centopeias e lacraus, nas jiboias e nos ninhos, urubus e bacurau. Vejo orquídeas cor de rosas entre flores amarelas. Dançam cores, vão-se as horas entre manchas de aquarela. Desce a tarde, vem na brisa um cheirinho de alecrim. Canta um grilo, sinto a vida. Tudo está dentro de mim. Mês de março em Salvador, o verão está no fim. Todo mato está em flor e eu me sinto num jardim. Salvador, Salvador, Salvador. A jovem de origem humilde largou a escola para se dedicar à música e transformou-se em uma cantora de sucesso das boates do Rio de Janeiro, sendo conhecida por cantar em diversos idiomas. Nos 3 últimos anos da sua curta vida, descobriu-se também compositora e compôs dezenas de canções gravadas por diversos artistas até hoje. Teve como parceiro um tal de Antônio Carlos Jobim, com quem compôs a canção a seguir. Seu nome, Adileia Silva da Rocha, também conhecida como Dolores Duran. É de manhã, tem o sol, mas os pingos da chuva que ontem caiu ainda estão a brilhar. Ainda estão a dançar ao vento alegre que me traz essa canção. Quero que você me dê a mão. Vamos sair por aí sem pensar no que foi que sonhei, que chorei, que sofri. Pois a nossa manhã já me fez esquecer. Me dê a mão, vamos sair pra ver o sol. É de manhã,
brilhar, ainda estão a dançar. Essa canção, quero que você me dê a mão. Vamos sair por aí sem pensar no que foi que sonhei, que chorei, que sofri. Pois a nossa manhã já me fez esquecer. Toda mulher que aparece luta contra as forças que desejam fazê-la desaparecer. Luta contra as forças que querem contar a história dela no lugar dela, ou omiti-la da história, da genealogia, dos direitos do homem, do Estado de Direito. A capacidade de contar sua própria história, em palavras ou imagens, já é uma vitória, já é uma revolta. Rebecca Solnit. Foram me chamar, eu estou aqui pra criar. Foram me chamar, eu estou aqui pra criar. Eu vim de lá, eu vim de lá, pequenininho. Mas eu vim de lá, pequenininho. Alguém me avisou pra pisar nesse chão devagarinho. Sempre fui obediente, mas não pude resistir. Foi numa roda de samba que eu juntei-me aos bambas pra me distrair. Quando eu voltar à Bahia, terei muito que contar. Ó padrinho, não se zangue que eu nasci no samba, não posso parar aí. Foram me chamar, eu estou aqui pra criar. Foram me chamar, eu estou aqui, o que é que há?
foram me chamar. Eu estou aqui, o que é que há? Foram me chamar. Eu estou aqui, o que é que há? Foram me chamar. Eu estou aqui, o que é que há? Foram me chamar. Eu estou aqui, o que é que há? Foram me chamar. Eu estou aqui, o que é que há? Foram me chamar. Eu estou aqui, o que é que há? Alô, alô, minha gente, vamos cair no samba, vamos cantar. Canto para amenizar a grande dor que me traz o sorriso de alguém. Se a minha escola querida cruzar a avenida, eu canto também. No canto vou jogando a minha vida pra você. Isso, fecho os olhos pra não ver. Cantar, desnudar-se diante da vida. Cantar é vestir-se com a voz que se tem. Achar o tom da alegria perdida e não ter que explicar pra ninguém. Pra ninguém a razão dessa tal melodia, encharcada de sorriso e pranto. No cantar a lembrança se cria, envelhece de repente, vai solta no ar. Por isso eu canto. Canto para amenizar a grande dor que me traz o sorriso de alguém. Se a minha escola querida cruzar a avenida, eu canto também. No canto vou jogando a minha vida pra você. Por isso fecho os olhos pra não ver. Cantar, desnudar-se diante da vida. Vestir-se com a voz que se tem. Achar o tom da alegria perdida e não ter que explicar pra ninguém a razão dessa tal melodia, encharcada de sorriso e pranto. Se cria, envelhece de repente, vai solta no ar. Por isso eu canto. Envelhece de repente, vai solta no ar. Por isso eu canto. Por isso eu canto. Por isso eu canto. Então agora eu gostaria de apresentar para vocês essas ordinárias que cantaram hoje aqui lindamente apresentando esses arranjos. Vou começar pela Antônia Medeiros. Obrigada, obrigada. Depois a nossa querida Beatriz Coimbra. E aqui ao meu lado, Maíra Martins. Ah, bom. E vou apresentar para vocês agora os meninos, começando pelo Matheus Xavier. Percussões incríveis! Seguindo com o Fabiano Salek. Matias Correia. E aqui ao meu lado, nosso diretor musical, arranjador de tudo isso que você ouviu aí, Augusto Ordini. Bem, chegou a hora de fazer os nossos agradecimentos
Eu começo agradecendo ao Blue Note, muito obrigado por esse convite, para poder estarmos aqui cantando, que é o que a gente mais ama fazer nesse mundo. Muito obrigado a todos vocês que estão aí de suas casas, prestigiando o nosso trabalho. Vocês não sabem como é bom para a gente estarmos aqui, mesmo que virtualmente, porque estamos morrendo de saudade dos palcos. Então, assim, podermos estar aqui cantando para vocês, sabendo que vocês estão daí da casa de vocês curtindo, deixa a gente muito feliz mesmo, do fundo do coração. Então, muitíssimo obrigado por todo esse carinho e um agradecimento especialíssimo a todos os nossos benfeitores que mensalmente contribuem com o nosso projeto de financiamento coletivo recorrente, viabilizando que a gente siga produzindo arte ao longo de toda essa pandemia. Esse projeto ele está hospedado na plataforma benfeitoria.com/ordinários e você pode, a partir de R$10 mensais, se tornar um benfeitor, um verdadeiro mecenas da arte do Ordinários, contribuindo para que a gente siga produzindo conteúdos sempre com muito amor e com muito carinho, especialmente para vocês. Então, muitíssimo obrigado e até breve no nosso próximo encontro. Esse show é para elas, Marisa, Joyce, Rosa, Dona Ivone, Chiquinha, Tereza, Zélia, Fátima, Almira, Luli, Lucina, Rita, Yumi e tantas outras que não teremos tempo de contar nem de cantar, mas que também fazem parte dessa história. E que venham as novas gerações, reinventando a ordem social e diminuindo as distâncias, até que possamos nos ver não como iguais, porque não somos, mas como igualmente capazes de ser e fazer coisas incríveis, independentemente de raça, gênero, classe social ou gosto musical. E fechamos esse show cantando Luli e Lucina, uma dupla que fez barulho compondo músicas em larga escala, juntas e separadas, e meio que inventando, junto com alguns outros artistas, a forma independente de gravar e divulgar a sua música. Elas colocaram o pé na porta da indústria musical brasileira e possibilitaram com que outros viessem depois delas, né? Isso aí. Não te enganarias.
outras matas. Eu, bandoleiro, no meu cavalo alado, na mão direita o fado, jogando sementes nos campos da mente. Quebrando e contando feitiço, transe, viagem e alucinação. Me No dia 9 de março de 2020, ainda em tempo de comemorar o Dia Internacional da Mulher, o Ordinários lançava o álbum Paralelas em um teatro Claro Rio lotado. O show, que já seria inesquecível para a gente, ganhou uma importância ainda maior, pois se transformou no último show que fizemos antes do fim do mundo, ou ao menos da transformação do mundo. Completamos já 1 ano e 5 meses sem nos encontrar regularmente, sem ensaiar, e por conta disso ainda não é possível realizar um show com todos os integrantes juntos. Mas, como um ato de resistência e de sobrevivência do grupo, mostramos para vocês aqui hoje, da forma que é possível, o espetáculo que criamos com tanto carinho para celebrar a criação feminina dentro da MPB. Mas ansiamos pelo momento em que poderemos estar todos juntos presencialmente, como foi aquele 9 de março de 2020. Como um bis, separamos para mostrar para vocês um momento daquele show, já com saudades do futuro que virá. Viva a música popular brasileira, esse lugar onde o Brasil deu certo, como disse a Joyce. Uapará, uapararapá, uapará. Uapará, uapararapá, uapará. Uapará, uapararapá, uapará. Uapará, uapararapá, uapará. Oh mãe, me explica, me ensina, me diz o que é feminina, não é no cabelo, no demo, no olhar. É ser menina por todo lugar. Então me ilumina, me diz como é que termina. Termina na hora de recomeçar. Dobro uma esquina no mesmo lugar. Costura o fio da vida só pra poder cortar. Depois se larga no mundo pra nunca mais voltar. Oh mãe, me explica, me ensina, me diz o que é feminina, não é no cabelo, no demo, no olhar. É ser menina por todo lugar. Como é que termina? Termina na hora de recomeçar. Dobro uma esquina no mesmo lugar. Prepara e bota na mesa com todo o paladar. Depois acende outro fogo.
sempre lá, feminina, menina, no mesmo lugar. Pessoal, pegaram no flagra aqui. Vou aproveitar então para lembrar vocês que quem puder contribuir com ingresso consciente para esse show, dá uma olhadinha aqui na descrição desse vídeo. Muito obrigado pela presença e até breve.